Fala galera, no vídeo eu vou dormir nessa floresta. Então bora lá. E eu trouxe metade do salgadinho. Eu vou juntar esse salgadinho. Metade não, quase do começo. E eu acabei e ainda tô com fome. E gente, eu vou dormir sério. Eu não sei se tá tão perigoso. Porque parece que tem muitas flores, então tem muito bichinho também. Onde tem muitas flores. Gente, eu já tô aqui deitado e eu vou tentar dormir. Tchau, boa noite, gente. Gente, aqui tem muito barulho. Ai, tem um barulho muito alto, vocês ouviram? Ai, ai. Ai, tá fazendo muito barulho. Eu acho que eu vou voltar. Gente, eu acho que eu vou correr. Eu cheguei na casa da minha tia. Então, gente, é minha salvação aqui. E eu já cheguei, então. Tchau.